modalidade em que a Advocacia Geral da União presta contas à sociedade da sua gestão nos últimos 5 anos, merece destaque o trabalho que vem sendo desenvolvido pela Secretaria-Geral de Contencioso em sua atuação perante o Supremo Tribunal Federal. Vitórias muito importantes foram alcançadas ao longo desse período em prol da sociedade, toda a coletividade. A constitucionalidade da Lei Maria da Penha, da Lei da Ficha Limpa, do Estatuto do Torcedor, da própria política de reforma agrária, a política de valorização do salário mínimo, o piso salarial nacional dos professores, são apenas alguns exemplos da atuação da Secretaria-Geral de Contencioso durante esses 5 últimos anos. Mas merece destaque também todo o trabalho que vem sendo desenvolvido no sentido de se reduzir litigiosidade. 21 súmulas foram editadas ao longo desse período, acomodando mesmo a atuação dos advogados às decisões judiciais proferidas em relação àquelas matérias. Não há como deixar de mencionar a atuação dos escritórios avançados, braços da nossa instituição perante órgãos de importância na República, como a Câmara dos Deputados, o Conselho da Justiça Federal, o Conselho Nacional de Justiça, o Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios, o STJ e agora, mais recentemente, o Tribunal Superior Eleitoral. Todo esse esforço de toda a equipe da Secretaria-Geral de Contencioso é no sentido de se obter cada vez mais resultados positivos para a sociedade. É essa a nossa missão, é a missão que a Constituição nos atribuiu e que nós procuramos dia a dia, passo a passo, e enfrentando os obstáculos para que esses resultados possam ser cada dia mais alcançados em favor mesmo de toda a coletividade. A expectativa que se tem é de que, com o envolvimento dos nossos advogados e dos nossos servidores, a nossa instituição possa cumprir a sua missão atribuída pelo legislador constituinte originário e servir cada dia mais a nação brasileira. Em termos de gestão, eu acho que o segredo é sempre procurar vivenciar a realidade do processo judicial, mas numa visão muito humanitária, que é o que a gente procura imprimir dentro da nossa gestão na Secretaria-Geral de Contencioso. Mas o segredo é, então, estamos lidando com pessoas, as pessoas trabalham, se envolvem, os desafios são muitos, mas com esforço, com dedicação, o resultado realmente ele vem.